Senhor, cuidado com esse abajur. Ele é de porcelana chinesa. Pode deixar, senhora. A empresa é profissional. Ei, senhor. Muito obrigada e um bom dia. Obrigado. Tenha um bom dia. Momento, Carmen. Bom dia. Quase tarde, dona Naila. Demorei, mas cheguei. Essa paralisação dos ônibus me deixou mais agoniada do que eu sou. Tem nada não, hein? Senta um pouquinho, Carmen. Você não sabe da maior. Eu encontrei uma lata cheia de fotos antigas ali no quarto. Inclusive com uma foto de alguém que eu conheço há muito tempo. Esse aqui. Você sabe quem é ele? É o seu Jofre, dona Anália. Ele morou aqui por uns 10 anos. Mas já vai fazer uns 5 anos que ele foi pro Juvino Barreto, viu? Mas esse é o Joaquim, Carmen. Bem, dona Anália, eu conheci como o seu Jofre. Eu vou lá no Juvino Barreto. Pode ir. Pode deixar a casa comigo que eu tomo conta. Muito obrigada. É, dona Anália, não tenho boas notícias para a senhora. O que que aconteceu com o Joaquim? Infelizmente, seu Jofre para nós e seu Joaquim para a senhora não está mais neste plano. E para onde ele foi? Seu Jofre faleceu há exatamente 2 anos. Era uma pessoa muito boa. Sentimos muito. Não é possível. Joaquim morreu. E a senhora sabe para onde ele foi levado? Sim, sim. Eu lhe passo o endereço. Joaquim! Calma! O que foi? Você tá bem? Você tá bem? Joaquim, o que aconteceu? Mas você tá vivo ou tá morto? Eu tô vivíssimo! Quem morreu foi meu irmão gêmeo, Jofre. Fomos separados no nascimento, entende? Meu irmão Jofre é que está aqui. Eu conheci há apenas 10 anos.
Você toma o chá com açúcar? Aceito, aceito. Foi muito difícil a separação? Foi. Foi difícil. Eu tive uma filha e dois filhos e me aposentei como funcionário da universidade. Esse é o resumo da ópera bufa. É. Nosso relacionamento era uma beleza, você lembra? Como eu lembro. As pessoas sempre comentavam, né? Eu nunca amei meu marido. Mas é muito desagradável ficar conversando sobre coisas ruins. Você aceita um docinho? Não, doce não. Prefiro biscoito que doce com chá não rima, não. Joaquim, você tinha uma tatuagem no antebraço esquerdo. Tinha não. Tenho ainda, filho. Essa mesmo. Nossa! Eu lembro dessa foto. Eu nunca deixei de te amar.
cartinha, seu Joaquim. Sim. Deu R$25. 25? Eu acho que esqueci a carteira em casa. Você se importa com a escada? Tranquilo, seu Joaquim. Vá sem pressa, viu? Eu vou deixar suas contas separadas. Nossa! Quem será essa hora? Vá até lá, mano. Bom dia, senhora. Gostaria de falar com meu pai. Homem aqui, só o meu marido. Deve ser ele mesmo. Seu nome para eu anunciar? Pode deixar entrar, Anália. Eu conheço a moça. Por favor. À vontade. Afinal, o que você veio fazer aqui? Eu vim conversar, saber como o senhor está. Já sei, tô sabendo. O dinheiro acabou. Não seja grosseiro, papai. Com você não dá pra ser cavalheiro, minha. Eu espero que você não faça com essa senhora o que fez com a mamãe. Tudo bem, Anália? Não foi nada, foi só um copo. Estamos conversados. Eu tenho pena de você, papai. Você se transformou num monstro. Eu acabei de passar um cafezinho. Tá bem quente. Vocês aceitam? Ótimo. Obrigada, senhora. Chega de grosseria. Eu já estou de saída. Passar bem. Quero me meter. Mas eu acho que você foi muito duro com a sua filha. Tenho meus motivos, Anália. Ela e os irmãos só se aproximam de mim quando estão na pior. São umas sanguessugas. Bom, eu não vou me aprofundar nisso. Cada um sabe onde lhe aperta o sapato. Você me ajuda na louça? Com prazer, amor. Senhor! Eu esqueci de deixar o convite de 15 anos da sua neta. Anália, você viu meus óculos? Vi, Joaquim. Estão no seu rosto. Aliás, ultimamente você anda muito distraído, né? Não é, chora. Joaquim, você não está comendo quase nada. Você ainda está com muita dor? Eu vou chamar o SAMU.